sagrada és a palavra de Deus, és o livro da jornada dos que seguem para o céu, és a carta enviada que o Atalaia tem nas mãos, és o livro da jornada dos que pregam a salvação. Tu és no céu, livro santo do Senhor, livro dos livros que transforma o pecador, livro sagrado. Bem-aventurados são os que guardam as profecias deste livro do Messias que nos trouxe a salvação. Bíblia Sagrada, és a palavra de Deus, és o livro muito amado para o nosso coração. És o livro que nos fala contra o vício e a corrupção. Nosso Deus falando aos homens dessa grande salvação. Tu és o transforma o pecador. Ó livro santo, só em ti pode habitar as palavras de amor que dos lábios do Senhor sairão pra em ti gravar. És o livro da esperança em que temos confiança, és a voz do Redentor. Bíblia Sagrada, és a palavra de Deus, és o livro da jornada dos que seguem para o céu, és a carta enviada que o Atalaia tem nas mãos, és o livro da jornada dos que pregam a salvação. Tu és no céu, livro santo do Senhor, livro dos livros que transforma o pecador, livro sagrado. Bem-aventurados são os que guardam as profecias deste livro do Messias que nos trouxe a salvação. Bíblia Sagrada, és a palavra de Deus, és o livro muito
foi amado para o nosso coração. És o livro que nos fala contra o vício e a corrupção. Nosso Deus falando aos homens dessa grande salvação. Tu és do céu, livro santo do Senhor, livro dos livros que transforma o pecador. Ó livro santo, só em ti pode habitar as palavras de amor que dos lábios do Senhor sairão pra em ti gravar. És o livro da esperança, em que temos confiança, és a voz do Redentor.